Estamos de volta com o programa Na Mira. Eu quero agradecer a sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Meu diretor, estou sabendo que nós temos o WhatsApp. Pode colocar aqui na tela. Vamos lá. Olha só você que está assistindo o programa Na Mira. Que imagem linda. Luiz, isso daí é o quê? Frango assado? Não, meu amigo. Isso não é frango assado, não. Tá certo? Isso não é frango assado, não. Isso aí são quatro. Né? São quatro mentes diabólicas. Quatro soldados do tráfico. Do tráfico, não. Do tráfico, Luiz. Aprende a falar, criatura de Deus. Sabe o que aconteceu aí? A Força Tática acabou prendendo esses quatro camaradas porque eles estavam fazendo receptação. Luiz, o que é receptação? Receptação, meu amigo, quando eles são presos por receptação, é porque ou eles estavam vendendo objetos roubados ou estavam comprando esses objetos roubados, né? É isso que torna você um receptador. Quando você vende algo roubado ou quando você compra algo roubado. Esse quarteto aí, que não é o Quarteto Fantástico, que você muitas das vezes tem acesso, não é o Quarteto Fantástico, não. E nem são os mosquiteiros, não. Eles são quatro soldados do capeta que estavam ali se achando lindos e maravilhosos, tá certo? Que estavam ali, ei, tô vendendo, tô ganhando dinheiro, ei, tô ganhando dinheiro, tô ganhando dinheiro, tô ganhando dinheiro. Agora ganharam aí, foi uma prisão pro currículo deles. E eu espero que não sejam soltos. Tá certo? Antes de ir para o intervalo, a gente mostrou para você o vídeo de criminosos que estavam assaltando lá no Distrito Industrial. E eles pegaram ali e roubaram o celular. Esses celulares, muitas vezes, são vendidos por esses criminosos que atuam como esse quarteto aí, que são receptadores. Se você compra, você se torna um receptador. Ou se você vende, dessa forma, você também é um receptador. Esse foi o vídeo que eu mostrei para você. Agora mostra a cena, mostra a cena, mostra a cena. Mostra a foto, meu diretor, da Força Tática, da Força Tática. Coloca lá o quarteto lá. O quarteto que tá... Aê! Por isso que você aí de casa só tem que comprar objetos contendo nota fiscal, tá certo? E originais. Não vá pra esse lado. Porque você pode ser acusado de receptador, tá certo? E ser preso pelos nossos amigos da Força Tática, que fazem um belíssimo trabalho já nesse início de ano. Uma salva de palmas pro pessoal da Força Tática. Aê! Isso aí, Ricardo. Grande abraço para todos os nossos policiais envolvidos, tá certo? Nessa ocorrência. E você aí de casa, permaneça na legalidade, tá certo? Eu não quero saber de que telespectador que estava assistindo Na Mira, estava assistindo pela live em um celular que era roubado. Aí não dá, né, gente? Aí não dá. E olha só, meu povo, muda de assunto, traz a sirene aí, Ricardinho. Isso mesmo, nós vamos mudar de assunto porque ainda não terminou, tá certo, o julgamento do cirurgião dentista que é suspeito de ter assassinado a própria companheira. O caso aconteceu lá em... O crime ocorreu em 2010, não é isso, meu diretor? Vai completar 10 anos hoje, tá certo? Ontem começou o julgamento, a Samara Maciel estava lá, tá certo? E hoje quem está lá para trazer informações é a nossa querida Mariana Rocha. Vou chamar ela aqui na tela, na 3, traz a Mariana Rocha aqui para mim, que está ao vivo lá do Fórum Enoque Reis, não é isso? Bom dia, Mariana, seja bem-vinda ao programa Na Mira. Muito bom dia aos telespectadores do Na Mira. Nós estamos aqui desde cedinho, a expectativa era de que o depoimento que começou ontem, na verdade o julgamento aí do dentista Milton César Freire da Silva, hoje com 48 anos de idade, acusado de matar a ex-mulher, a perita criminal Lorena Batista, começou ontem às 8h30 da manhã, ontem por volta das 6 da tarde a sessão foi encerrada e hoje retomada às 9 horas da manhã. Olha, Luiz, ontem o filho do casal, o Pedro, que na época tinha 10 anos de idade e viu toda a cena do crime, relatou aí ter ouvido o tiro. Ele chegou a ver a mãe jogada no chão, chegou a relatar também que viu o pai com a arma do crime na mão. Neste momento, quem está em depoimento aqui no Fórum Enoque Reis é a outra filha do casal, a Gabriela, que na época tinha 12 anos de idade, hoje ela está com 22 anos de idade,
Ela tem falado aí de algumas agressões sofridas pelo pai. Ela também tem relatado que a mãe reclamava de agressões verbais. A gente continua acompanhando o depoimento da Gabriela. É um depoimento que, como o do Pedro, do outro filho, deve durar cerca de 2 a 3 horas, mais ou menos. Logo que a Gabriela encerrar o depoimento, aí começam a ser ouvidas as testemunhas de defesa do réu. A expectativa é de que o cirurgião dentista Milton César Freire da Silva seja ouvido apenas amanhã, quando encerra o julgamento. É importante lembrar que ele está sendo julgado com júri popular. Ele já havia passado por um primeiro julgamento em 2014, foi absolvido na época pela juíza Mirza Thelma, e agora a justiça, né, os advogados de Lorena recorreram dessa decisão da doutora Mirza Thelma, e por isso o Milton César está neste momento, desde ontem, na verdade, em um novo julgamento com júri popular. A gente continua acompanhando aqui esse julgamento, continua ouvindo as testemunhas. Nós não temos autorização para entrar na sessão com imagens, mas eu vou estar lá acompanhando todos os depoimentos e trago a qualquer momento novas informações ao vivo, viu, Luiz? Muito obrigado, Mariana Rocha. Que memória, né, gente? Que repórter. Passou todas as informações aqui para você, para que você possa ter acesso. Tô aqui na 2, Leandro. Tô aqui na 2. Isso. Boa. Olha que situação. Agora só espero que a justiça possa tomar a melhor decisão, tá certo? A melhor decisão. Informações sobre esse caso você vai ter no programa Agora, que continua depois do Na Mira. E é claro, tudo completo com uma reportagem com todas as informações, contendo todos os resultados e tudo que aconteceu na sessão de hoje. Você vai acompanhar no jornal em tempo às 6h15. 6h15 da tarde. Notícia com informação verdadeira e como ela tem que ser dita só aqui na TV em Tempo. Agora vem comigo. Posso chamar meu diretor? Jovem é preso por roubo. O crime aconteceu em novembro de 2019 e foi cumprido aí, tá certo, a medida, né, para que ele pudesse ser preso ontem, tá certo? Ontem. E o crime ocorreu em novembro de 2019. Onde foi isso, Luiz? Lá no bairro de São José Operário, na zona leste da capital. Quem tem acesso, quem tem os detalhes dessa informação é ele, o homem do sapato azul, Bandeira Modesto, na tela do Na Mira. Nono Distrito Integrado de Polícia, delegado doutor Pablo Giovanni. Olha a chuva, mostra a chuva, Pedro Paulo. Vai chover, que daqui a pouco até sapo vai bater palma. Mas eu não vim falar da chuva, não. Vim falar foi da prisão do Douglas Otávio Albuquerque e Silva dos Santos. O nome do cara é maior do que o nome do Dom Pedro I. 19 anos essa criança. Rapaz, eu tenho saudade do tempo que a gente podia chamar o cara de bandido, de vagabundo, de estrume, de privada. Filho de uma égua. Agora não pode mais. Nem apresentar o cara pode mais. Sabe o que ele fez? Armado com um revólver, ele chegou para um adolescente, colocou a arma na cabeça da menina, levou o celular, levou o batom da bichinha, levou o compacto, levou o ruge, levou tudo. E aí o delegado prendeu ele, a polícia prendeu, e ele vai ser apresentado. Detalhe, ele estava usando uma tornozeleira eletrônica na hora que ele fugiu. Ainda fugiu da polícia. Na hora que ele tentou fugir, caiu a tornozeleira. E aí o seguinte, ele foi preso na casa dele, na Cidade de Deus. Exatamente. No dia 4 de novembro, fomos surpreendidos por esse assalto que teria ocorrido aqui no bairro São José, no qual um assaltante, imposto uma arma de fogo, anunciou o assalto, né, ao tempo todo ameaçando a vítima, estudante de 15 anos de idade, e durante a fuga, quando tinha uma outra pessoa aguardando ele, durante a fuga, ele teve a sua tornozela eletrônica caiu e ele não voltou para buscar. Então, assim que a vítima compareceu na delegacia, ela estava, inclusive, em posse dessa tornozeleira eletrônica, fez a entrega aqui para a gente, em posse das informações passadas pela vítima e em posse das informações contidas, a numeração da tornozeleira eletrônica, demonstrou um arrependimento muito grande, entretanto, não compactua com a sua ficha criminal. Já no ano de 2018, foi apreendido pela delegacia em razão de um ato infracional por tráfico de drogas. Logo depois que completou a maioridade, foi preso novamente por tráfico de drogas. E no ano passado, duas vezes, foi também detido em razão de suspeita de assalto, né? Então já estava com a tornozela eletrônica, não corresponde ao seu passado, e no momento da prisão ainda questionou se teríamos um mandado de prisão. Agora, já imaginou? Na hora da fuga ele deixou cair a tornozeleira e ficou todo abirobado. A polícia foi lá e prendeu.
Se você não quer que seu nome apareça, não deixe que o crime aconteça. As imagens são de Pedro Paulo, apoio técnico de Vinícius, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul. Mostra a chuva! Para o programa, na mira. Pei, vamos. Modesto, quero deixar aqui meu abraço ao delegado Pablo Giovanni, que é um delegado muito operante, lá do nono Distrito Integrado de Polícia. Um grande abraço a toda a equipe que participou, claro, dessa prisão. Agora deixa eu trazer um detalhe para você. Ricardinho, tornozeleira eletrônica inibe o criminoso de não fazer assalto? Não! Inibe o criminoso de estuprar? Não! Inibe o criminoso de vender droga? Não! Então pra que serve tornozeleira eletrônica? Pra que serve tornozeleira eletrônica? Porque coleira pra cachorro serve pro camarada andar, né, com ele na rua e tal, o cachorro vai passear com o cachorro. Agora o camarada tem tornozeleira eletrônica, que não inibe de estupro, não inibe de assalto, não inibe de vender droga. Pra quê? Pra quê que nós pagamos quase R$500 pra um vagabundo desse utilizar uma tornozeleira eletrônica? Que não adianta nada. Como é que é, meu diretor? Meu diretor tá me explicando como é que funciona a tornozeleira eletrônica lá nos Estados Unidos. Como é que funciona, meu diretor? Tem uma determinada área que ele possa andar. Se ele descumprir, meu diretor, o que acontece? Sai o alarme na central de polícia, aí a polícia vai atrás do vagabundo e prende ele. Não se comportou quando estava no semiaberto, vai pro xadrez. Simples assim. Mas eu tô pra ver, meu diretor, que isso possa acontecer aqui no Brasil. Tô pra ver. Não tem. Mas a gente confia no nosso Senhor que possa dar tudo certo e que esse vagabundo continue atrás das grades, tá certo? Agora, Leote, vem cá comigo que eu vou pra tela pra falar pra você aí de casa, né, que nós estamos ao vivo também pelo Facebook. Isso mesmo, pelo Facebook. E tem gente aqui mandando um recado pra nós. Olha aqui o Valfran. Bom dia, Luiz e toda a equipe do Namira. Que o Senhor Jesus Cristo abençoe, prospere e proteja você e toda a incrível equipe do Namira. E que ele derrame sobre todos do Namira. Ah, tá aqui, ó. Todos vocês, o seu Santíssimo Espírito Santo, com uma abundante chuva. Ah, rapaz, obrigado, viu, meu amigo? Muito obrigado mesmo. Sobe aí, Rosiane Leal. Ontem meu primo foi assaltado no centro. E aí eu pergunto pra você, o que o Namira dá é mentira? Não, é verdade. Sobe, meu diretor. Olha o Renan Santos. Renan, meu amigo, um grande abraço pra você e pra dona Joana. Tá certo? Grande abraço pra todo o povo lá do bairro de São Raimundo. Tainá Sobreira, bom dia, Luiz, manda um beijo pra minha mãe que está em Itacoatiara. Um grande beijo pra mãe, tá? Mostra aqui, Leão, aqui, ó. Um grande beijo pra mãe da Tainá Sobreira. Ah, um beijo pra Itacoatiara. Um beijo e um abraço pra todo o povo de Itacoatiara. Evandro Souza, bom dia, Luiz. Evandro de Nova Olinda do Norte. Meu Deus, nós chegamos lá, meu diretor. Um grande abraço pro povo de Nova Olinda do Norte. Minha gente, é muito recado, meu filho. Se eu for ficar lendo aqui, tá certo? A gente vai pegar o programa todo. Grande abraço pra você que me acompanha pelo Facebook. Muito obrigado pela sua audiência. É muito importante tê-los conosco, tá certo? Compartilhe a nossa live pra mais gente ter acesso ao nosso conteúdo. Vem pra cá comigo, Leote. Saindo ali, tava mandando beijo pra Itacoatiara, pra Nova Olinda do Norte. E de lá eu vou pra Maraã. Sabe por quê? Porque lá a polícia apreendeu aproximadamente quase 27 quilos de drogas. Isso em uma embarcação. Quem tem os detalhes é o Marcelo Macedo, aniversariante do dia, na tela do Namira. É isso mesmo. Foi durante a operação Embarque Seguro que os policiais militares do município de Maraã estavam realizando ali no porto do município. Eles foram até o barco Vale Quem Tem e de repente encontraram 3 malas abandonadas no barco. E ao fazer a revista, os policiais encontraram 22 tabletes de substância entorpecente, supostamente pasta base de cocaína, R$23 em espécie, um celular Motorola, um carregador portátil, uma maleta marrom e uma bolsa. O interessante é que ninguém foi preso. A droga foi apreendida e conduzida à delegacia do município para os procedimentos cabíveis. Eu volto com você ao estúdio. Nunca tem dono. É incrível, nunca tem dono. Nunca tem dono. Ricardinho, parabéns para a polícia de Maués. Mostra aí, Gesiel. Mostra aí na tela a quantidade de drogas que foram apreendidas. Quase 29 quilos de drogas. Enche a tela aí. E por incrível que pareça, não tem dono. Não tem dono. Ricardinho, isso aí é tapioca, Ricardinho? Não! Isso é goma? Não! Isso é farinha de mandioca? Não!
Isso era droga. Parabéns aos policiais lá do município de Maués. Meu povo, eu vou para um rápido intervalo e já já... É de Maraã, meu diretor? Meu Deus, eu falando Maués, é Maraã, meu povo. Um grande abraço para os policiais lá de Maraã que conseguiram fazer essa apreensão. Vou para um rápido intervalo. Daqui a pouco eu volto. Se eu fosse você, eu não saía porque tem muita informação ainda aqui no programa Na Mira. Rapidão!